Olá, eu sou a Stella de Carvalho e hoje trago dicas rápidas de segurança para quem usa gás canalizado. Sabias que o gás canalizado é mais seguro que a botija? Mas atenção, gás é sempre gás e exige cuidados. Nunca faça ligações ou reparações por conta própria. Chame sempre uma empresa certificada. Ao trocar de fogão ou aparelho, garanta que seja de qualidade e que um técnico credenciado verifique tudo antes do uso. Siga a Gás Repair para mais dicas de segurança.